E aí, meu povo, boa tarde. Acabei de terminar lá a palha quente. Aí agora chegou um Fiat Argo, né? Que o cliente nos relatou que ele estava com muito barulho na suspensão. E a gente saiu aqui para testá-lo, né? A gente saiu para testá-lo e a gente tá aqui agora botando aqui no calçamento pra gente tentar ver, identificar aqui qual o problema que seria, né? Botei no elevador lá, mas só que não consegui identificar não. Aí a gente tem que fazer o teste na prática. Beleza? Então já segue, curte e compartilha aí na hora. Valeu! Acabei de identificar aqui, galerinha, que como a gente vai andando devagarzinho aqui, ó, a gente sente como se fosse aqui na direção. E quando na maioria das vezes, sempre é terminal de direção ou articulador, que é as barras axial. Normalmente seja eles, né? Porque eu tô sentindo aqui a folga aqui na direção. Você senta aqui, ó, na direção aqui, ó, né? Aí a gente vai botar lá no elevador, vai soltar os dois terminais pra gente tá identificando lá a folgazinha. Normalmente sempre é isso, né? E eu tô sentindo a folga do lado direito, daquele lado de lá do passageiro. A gente vai estar levantando lá e fazendo esse diagnóstico, beleza? É nóis. Me identifiquei aqui, ó, terminal e articulador aqui, ó, do lado direito aqui, ó, do Argo. Quando ele tá assim, ó, já tá estragado, ó, não tem pressão de nada, tá vendo? Tá molengo. E aí, galerinha, fiz a troca, a substituição aqui dos articuladores, né? E eliminou o barulho que tinha, né? Zerou o barulho. Então, se você precisou de mecânico honesto, então já me chama aí, já agenda o teu horário aqui na cidade de Arco Verde. É nóis. Já segue, curte e compartilha aí, galerinha. É nóis. Aí, ó, silenciosinho, não bate nada. Tá vendo? É nóis, chama.